Qual foi o papel da Oi em todo o processo da Copa do Mundo e a expectativa que a FIFA tinha desse serviço? Bom, a operação da Copa do Mundo, ela é basicamente dividida em duas grandes operações. Uma operação específica para a FIFA, uma vez que nós éramos os contratados, os prestadores de serviços oficiais da FIFA para serviços de telecomunicações, e uma prestação de serviço para o público em geral, uma vez que a gente tinha aí dois estádios, uma série de locais de grande concentração de pessoas, e obviamente isso traz uma demanda muito grande para os serviços de telecomunicações. Os serviços para a FIFA são basicamente os serviços de banda larga, os serviços de dados, links de dados de alta capacidade, de transmissão de dados, tá certo? O serviço de Wi-Fi. E isso era constituído basicamente nos diversos estádios, dentro das salas de imprensa, da mídia tribune, no campo de futebol, onde você observa próximo ali à linha lateral e ao corner, diversos repórteres fotográficos fazendo envio de fotos online durante o jogo. E também acontecia o serviço para a FIFA nas estruturas oficiais, né, nas venues da FIFA, nos ticket center, no centro de controle da FIFA no Rio Centro, no headquarter da FIFA em Copacabana, em toda a estrutura onde a FIFA estava presente, a Oi estava presente fazendo uma prestação de serviço de telecomunicações. Para o público em geral, a gente tinha que prover o atendimento à demanda de telecomunicações necessária para esse público. Basicamente, a rede móvel foi muito solicitada, então toda a cobertura em torno dos estádios, nas FIFA FanFests, dentro do próprio estádio, onde foi feito através de um consórcio, então, e além de outros serviços para outras empresas que estavam ali no entorno dessa concentração e contrataram os nossos serviços também. Como foi o planejamento e quanto tempo vocês começaram? Qual foi a antecedência que vocês tiveram para concluir esse projeto de planejamento, para que tudo desse certo, para que vocês pudessem pensar em redundâncias, em possíveis crises? Como é que foi esse processo de planejamento? Eu acho que o grande segredo dessa operação foi exatamente o termo que você usou, planejamento, né? A gente começou a vivenciar e a operar esse negócio desde o primeiro evento da FIFA relacionado à Copa do Mundo, que foi o sorteio chamado Pidró, que é o sorteio da chave das eliminatórias da Copa do Mundo, aconteceu na Marina da Glória, aqui no Rio de Janeiro. Ali a gente já fez uma prestação de serviço com dados e banda larga para atender o público que estava presente, público profissional e outros convidados que estavam presentes no evento. A partir daí, a FIFA fez diversos eventos, diferentes eventos, o sorteio das chaves da própria Copa do Mundo, a Copa das Confederações, que foi um grande treino. Então, tudo isso deu para a gente a oportunidade de vivenciar e entender exatamente qual era o escopo e a demanda e a necessidade que a FIFA e o evento em si nos traria em termos de telecomunicações. Para a Copa do Mundo, cerca de 8 meses antes, a gente já tinha mapeado basicamente onde seriam os grandes locais, onde haveriam os jogos, onde haveriam as concentrações, enfim, já tinha um mapa de definição de onde a gente teria necessidade de aportar o serviço de telecomunicações. A partir daí, a gente fez uma análise completa da nossa rede e verificou que nível de disponibilidade e nível de capacidade de rede a gente tinha em cada um desses locais, certo? A equipe de engenharia da Oi fez uma prospecção em campo, verificando tudo o que a gente tinha de oportunidade e de capacidade de prestação de serviço nesses locais. Com isso, a gente conseguiu entender, e obviamente um evento como esse é fundamental que haja disponibilidade do serviço de telecomunicações, a gente começou a entender quais eram os locais que a gente precisava construir redundâncias, reforçar a nossa capacidade de rede, verificar também se a topologia que a gente tinha de rede de telecomunicações ele era adequado ou não, e fazer todos os ajustes necessários. Vencida essa etapa, a gente começou uma outra etapa crucial para o sucesso do trabalho, que é a simulação de falhas. A gente gastou muito tempo, já que a gente havia identificado os locais onde haveria a concentração de eventos.
sabendo que tipo de demanda teria, nós começamos a simular falhas para ver se essa rede ou se a topologia de rede que nós construímos era suficientemente capaz de suportar uma falha e não afetar o evento, em termos de disponibilidade ou de capacidade. Através dessas simulações, do resultado dessas simulações, melhor dizendo, a gente começou a fazer os ajustes finos. Fizemos todo o ajuste fino necessário e aí a gente entendeu que a gente tinha realmente uma rede robusta e capaz de suportar o evento. Obviamente, durante um momento da operação propriamente dita, você tem que ter também a disponibilidade de técnicos especialistas atuando no evento. Com isso, a gente, vencida a etapa de simulação e a etapa de planejamento, a gente começou a preparar os times que atuariam na Copa, né? E aí a gente identificou em cada um dos estados onde haveria uma concentração da FIFA, onde haveria um evento da FIFA, que necessidade, que dimensionamento de força de trabalho, que característica, que expertise de força de trabalho a gente precisaria em cada um desses campos. Assim como a gente fez isso também aqui no centro de gerência de rede, que foi o grande centro de controle dessa operação. Então a gente, no momento que a gente preparou, dimensionou essa operação, a gente criou um modelo, que é um modelo que a Oi já vem usando em outros grandes eventos. A gente usou isso para o Rio Mais 20, usou isso na Copa das Confederações, na Jornada Mundial da Juventude. A gente cria uma sala de controle especial, que é essa sala que vocês estão vendo, com essas telas de controle, com todo esse dashboard de controle que a gente desenvolveu, que faz todo o gerenciamento, monitoramento e controle da operação. Essa sala de controle especial, sala de operação especial, como a gente chama, ela consegue enxergar tudo o que acontece na rede. É um zoom que a gente deu naquela topologia de rede que iria atender ao evento Copa do Mundo. Tanto os estádios, quanto os hotéis, quanto os centros de treinamento, o headquarter da FIFA, o centro de controle da FIFA, as rotas de fibra ótica que interligam todos esses locais, o nosso backbone, tudo aquilo que tinha alguma abrangência para a Copa do Mundo, a gente passou a monitorar com um zoom específico nessa sala de operação especial. Essa sala de operação especial é interligada com os 12 estádios. Dentro de cada um dos 12 estados, nós tínhamos núcleos de profissionais dedicados, nos estádios e nos estados onde havia essas sedes da Copa do Mundo. Todas essas 12 pequenos centros eram interligados via videoconferência conosco 24 horas, 7 dias por semana. Esse centro funciona 7 dias por semana, 24 horas por dia. Além disso, esse centro é integrado com o centro de controle da FIFA, que ficava dentro do Rio Centro. Esse centro de controle a gente pode caracterizar como o zoom do zoom. É ele que vai olhar aquela anteninha do Wi-Fi que está atendendo o estádio na posição número 1, lá do Media Tribune ou do Media Center. É ele que vai entender se o jornalista que está sentado na posição 1 está tendo um problema de banda larga ou não está. É aquele centro que vai entender se aquele jornalista, aquele repórter fotográfico que está no corner esquerdo do canto direito do estádio não está conseguindo transmitir sua foto e vai fazer uma tentativa de solução remota do problema, e se não resolver remotamente vai disparar um técnico para ir lá atuar e ajudar o profissional. É ele que vai atuar nos links de interligação desses centros, de forma que a gente tenha um ajuste fino, um zoom muito fino em cima dessa rede, que a gente chama de rede interna da FIFA. E esse centro enxergava a rede como um todo que atendia o evento. Então, o segredo dessa operação, ela ser integrada com times multifuncionais, tá certo? Com diversas tecnologias envolvidas, rede móvel, rede de transmissão, a parte de infraestrutura, energia, tudo isso era integrado. Além disso, a gente estabeleceu acordos operacionais ou integrações operacionais com a Telebrás, com as outras operadoras, com a Anatel, que o tempo inteiro trocava informações conosco, com a ONS, tá certo? Por causa da questão de energia elétrica, de observar se haveria algum problema de falta de energia ou não, isso é muito impactante para a gente, além do controle de todos os técnicos que estavam em campo e da rota que esses técnicos estavam fazendo via GPS, via satélite. A gente conseguia
enxergar a movimentação da nossa frota através do controle de GPS. Isso nos dava uma certeza de um deslocamento melhor, um deslocamento mais assertivo, caso fosse necessário a atuação em alguma rota de backbone ou de fibra ótica. Então, o grande segredo desse negócio foi ter uma operação integrada. Obviamente, isso só é possível depois de você passar pelas etapas que eu falei anteriormente, que é a etapa de planejamento, onde a gente dissecou a nossa rede e entendeu que a gente deveria ter uma rede com alta disponibilidade e alta capacidade. A gente se preocupou muito em simular todas as falhas nessa rede, porque a gente não poderia ser surpreendido com uma falha. Óbvio que você pode acontecer uma falha que você não prevê, mas a gente tentou buscar o maior escopo possível de falhas para que a gente estivesse protegido. E foi útil, porque a gente viu que tinham coisas que precisavam ser ajustadas. E depois atuar com uma operação integrada 24 horas, 7 dias por semana. Essa operação ela aconteceu em fases diferentes. A gente classificou como fase pré-operacional 2 meses antes da Copa do Mundo. A gente já estava atuando em fase pré-operacional. Depois a gente passou para a fase operacional, que começou cerca de 20 dias antes da Copa do Mundo, e desmobilizou essa operação agora, no dia seguinte, à final da Copa do Mundo. O que mais surpreendeu vocês do ponto positivamente? Olha, acho que o mais surpreendente foi o alto volume de tráfego de dados que passou por essa rede. A gente já esperava um volume muito grande, mas era impressionante. A gente chegava assim no Media Center ou no Media Tribune e via, por exemplo, um jornalista com 4 devices, um laptop, 2 smartphones, um tablet, e todos eles ele usando para trabalho. Obviamente isso causa uma demanda na rede muito grande. A rede estava dimensionada e suportou muito bem isso. Isso nos deixou muito feliz e além dessa capacidade, né, da rede, a gente também teve a disponibilidade. Enfim, ela se manteve disponível durante todo o evento. Isso é muito importante. Mas esse volume de dados é impressionante. A gente teve na rede cerca de 74 terabytes. E 80 milhões de fotos de alta resolução. São números impressionantes. Foram cerca de 3 vezes maior do que o que aconteceu na Copa da África, na África do Sul. Então é realmente um volume impressionante. E ainda bem que a gente estava preparado e manteve a rede aí toda com uma robustez necessária para atender isso. Desse planejamento todo que vocês fizeram, que identificaram alguns pontos que provavelmente poderiam ser potenciais pontos de crise ou de falta de performance, quais foram os pontos onde vocês mais trabalharam para evitar isso? Olha, a gente tem um país muito grande. As 12 sedes eram distantes e o centro de comando ficava no Rio de Janeiro e você tinha lá um evento acontecendo em Manaus, por exemplo. Tudo isso trafegou por dentro do nosso backbone, da nossa capilaridade de fibras. A gente tem cerca de 300 mil quilômetros de fibras óticas espalhadas pelo país. Então, esse sempre foi um ponto de muita atenção, porque qualquer coisa que acontece em 2 mil quilômetros ou em 3 mil quilômetros de distância é muito difícil de você controlar. Para isso, a gente se preparou colocando equipes de vistoria dinâmica, como a gente chama, percorrendo as principais rotas de fibra ótica e atuando quando necessário. Obviamente, a rede tem muita redundância. Cada estádio desse tem dupla abordagem, às vezes tripla abordagem de fibra ótica. E abordagem física e também abordagem lógica com equipamentos redundantes. De forma que se acontecesse um evento, um rompimento ou qualquer coisa em uma determinada rota, a gente tinha sempre uma outra rota com igual capacidade para suportar aquele tráfego. Então, isso nos deu a garantia de que a gente tinha a robustez necessária. Agora, sempre foi um ponto de muita atenção e vou colocar assim, nervosismo aqui dentro desse centro. As pessoas ficavam sempre o tempo inteiro olhando isso e como é que vai funcionar e como é que vai ficar, mas graças a Deus funcionou muito bem. Outro ponto de atenção é o grande volume de pessoas no mesmo local, ao mesmo tempo, usando o seu smartphone. Então, dentro dos estádios, a gente tinha lá uma concentração muito grande. Isso fez com que a gente tivesse que desenvolver um mecanismo de controle e ajuste da radiofrequência e das antenas. Eu estou falando numa linguagem menos técnica, daquele comando, daquele acesso da móvel dentro dos estádios, no entorno dos estádios, um ajuste fino e praticamente online. A gente ficava monitorando qualquer
mexida no desempenho de um site da móvel, qualquer possibilidade de congestionamento, mesmo que pontual, por uma aglomeração de pessoas ou por um acúmulo de pessoas usando no mesmo ponto, a gente tinha aqui uma atuação nesse centro online com nossos especialistas, de forma que a gente conseguisse fazer o balanceamento. Isso foi muito bem sucedido. A gente percebeu e vivenciou, inclusive, quanto torcedor dentro dos estados, um uso muito legal da móvel, né? As pessoas usaram tanto 4G, quanto 3G, quanto 2G. A coisa funcionou muito bem, né? Falando também que dentro dos estádios a gente trabalhou com um sistema de compartilhamento das antenas do sistema irradiante com as operadoras. Isso foi uma prática muito interessante, né? É uma prática que a gente já utiliza, por exemplo, no metrô, todas as operadoras utilizam, compartilham essa infraestrutura de antenas. A partir das antenas, a infraestrutura é de cada operadora, mas dentro dos estádios funcionou bem. Cada estádio tinha uma operadora líder e estavam todas integradas e funcionando e atuando de forma muito coordenada. Isso também acho que foi um grande aprendizado e um grande sucesso desse evento. Então, pegando um gancho na operadora líder, o Maracanã foi uma operação muito sensível, né? Me fala, eu gostaria que você detalhasse um pouco da operação do Maracanã e se o Maracanã foi o maior palco do frio na barriga de vocês ou se esse frio na barriga aconteceu durante toda a Copa. Olha, se falar que o Maracanã foi o maior frio na barriga, afinal foi um frio na barriga, né? Porque tinha muita gente e tal. Mas acho que todos os estádios a gente tinha um nível de atenção igual. O Maracanã, desde o primeiro jogo, desde a Copa das Confederações, a gente vem tendo um excelente desempenho. A gente estava muito preparado. Então a gente ficou muito tranquilo e muito seguro em relação ao Maracanã. E a equipe estava treinada, já tinha treinado. A equipe do Rio de Janeiro treina muito nos eventos de grande concentração, por causa do Réveillon, por causa do Rio Magente. Então a equipe já tinha uma ambientação nesses eventos com grande concentração de pessoas, a própria Copa das Confederações. Então a gente tinha ali muita segurança e a rede estava muito bem montada. Onde a gente tinha assim, um pouco de não receio, mas de atenção redobrada, foram os estádios que ficaram prontos no final. Tá certo? Por exemplo, o Itaquerão era um estádio que a gente não tinha conseguido testar, nenhuma operadora tinha conseguido testar a fundo, então era basicamente o jogo de abertura, era o jogo para o primeiro evento de grande porte que estava acontecendo ali. Então a gente foi ali, se preparou, aí as equipes todas estavam preparadas, estavam atuando, a gente não teve nenhum problema, mas era uma atenção, requeria uma atenção especial, uma vez que a gente não tinha feito um teste antes de robustez. Tinha feito alguns outros testes, mas nenhum com a quantidade de pessoas e com o nível de atenção que uma abertura de Copa do Mundo requer. E essa experiência de compartilhamento de dados, quer dizer, de compartilhamento de trabalho também entre as operadoras nos estádios, isso pode deixar um legado a ponto de vocês repetirem essas experiências em outros projetos ou até mesmo dentro dos estádios? Olha, acho que esse é um caminho natural, isso já acontece, como eu falei, a gente faz esse compartilhamento das antenas, basicamente, dentro do metrô, do sistema irradiante, né, dentro do metrô, nos estádios, isso é uma tendência natural e funcionou muito bem, acho que para todas as operadoras funcionou bem, e eu acredito que sim, que a gente vai continuar fazendo esse compartilhamento, porque não faz sentido cada operadora construir a sua infraestrutura dentro dos estados. Obviamente que a gente não está falando de compartilhar tudo, está falando de compartilhar os sistemas irradiantes. Dali para frente a gente tem, cada uma tem a sua infraestrutura, e isso é natural, mas eu acho que funcionou muito bem e é uma tendência natural que isso se repita em todos os eventos. Não faz sentido, economicamente e operacionalmente falando, fazer cada uma construir a sua em determinadas partes da infraestrutura que atende a telecomunicações. E você acha que essa experiência bem sucedida da Copa do Mundo vai estimular? Porque as arenas são administradas de forma diferenciadas e são privatizadas, né? Você acha que vai estimular esses gerenciadores das arenas, as respectivas arenas, a adotar adotar um modelo semelhante? Sim, algumas já fizeram isso. Outras ainda não fizeram, porque são arenas mais recentes, atuaram basicamente para a Copa do Mundo. E depois da Copa do Mundo, agora, a gente acha que isso é uma tendência natural e com certeza isso vai acontecer. Quais são as arenas que já fizeram?
Basicamente, acho que já estavam prontas para a Copa das Confederações, a gente já tinha esse modelo em funcionamento. E desse legado todo, dessa experiência toda de trabalho em equipe, de vocês montarem redundância, equipe 7, 24x7, o que, que fica de mais compensador, de mais surpreendente para o trabalho que vocês realizaram? Primeiro é a gente ter a certeza e a convicção de que fazer um trabalho integrado, multidisciplinar, com equipes de diversas áreas, eu estou falando internamente aqui na Oi, é o caminho correto e é o caminho de sucesso de qualquer evento ou projeto de grande porte, né? Segundo é você ter sempre muita humildade para perceber que a qualquer momento pode acontecer uma falha, pode acontecer um problema e se preparar para isso e evitar, consequentemente, que isso aconteça, né? E não subestimar qualquer coisa que possa acontecer, tá sempre ali de olho atento e está sempre prestando atenção em todos os movimentos que podem acontecer. Então esse é um legado interno nosso aqui na operação da companhia. A gente acredita, tem essa convicção e obviamente deixa a gente muito orgulhoso, né, de ter participado de um evento desse, que com certeza foi um sucesso. A gente está envolvido, esteve envolvido durante muito tempo e muita dedicação e disponibilidade nesse negócio. E ser bem sucedido nisso, né, e conseguir fazer um trabalho que foi reconhecido pela FIFA, é um trabalho que é reconhecido pela imprensa internacional, por todas as pessoas que vieram como um trabalho de qualidade, deixa a gente muito orgulhoso, deixa a gente muito feliz e com convicção de que a gente é capaz de fazer cada vez melhor. Quantas pessoas foram envolvidas no país inteiro nessa operação durante todos os 31 dias de Copa do Mundo? Entre funcionários próprios e terceiros, e aí eu estou falando de todas as áreas da companhia, desde a operação, passando pela área de segurança patrimonial, envolvendo a área de marketing, enfim, todas as áreas da companhia que se mobilizaram e se dedicaram para a Copa do Mundo, a gente está falando de cerca de 4 mil pessoas. Você falou em parcerias, em cooperação com várias estruturas, várias empresas que participaram do evento. Especificamente com a Telebrás, o que, que trouxe de ganho para vocês esse trabalho bem, bem, bem próximo da Telebrás? A gente já trabalha nas áreas de operação muito próximos das operadoras, porque isso, operação é um ajudando o outro sempre, né? A gente tem uma relação excelente com a Telebrás e as estruturas que a gente tinha eram complementares e a gente precisava ter troca o tempo inteiro. Tem até um exemplo, né, se não me engano, numa quarta de final, antes da quarta de final, teve um rompimento de fibra ótica aqui na Barra da Tijuca, ali no Recreio dos Bandeirantes, próximo ao Rio Centro, que poderia afetar tanto o meu serviço quanto o serviço da Telebrás. A gente, na hora, nossa equipe de vistoriadores dinâmicos passou, viu o evento, a gente na hora avisou a Telebrás, ela também deslocou pessoas, enfim, e da mesma forma aconteceu com a Telebrás, conosco, essa troca, essa colaboração mútua, ela é necessária e ela é interessante de acontecer. E a gente tenta manter isso ao longo de todos os nossos dias de trabalho, porque é assim que as operações se sustentam e conseguem fornecer um bom serviço para o cliente final. Esse é o objetivo de todos nós, né? Então foi muito interessante o estabelecimento dessa relação. Já existia antes e ela só foi ratificada durante esse evento.